Ahí. Ki az ott? Chiquita se fue a Punta del Este. Está bien, como un taxi. Disculpame, ¿será que me puedes llevar acá cerca un rato? Sí, ¿cómo no? Vamos. Apartamento não está à venda, eu não vou vender, tá certo? E qual a proposta deles? A ideia é manter o nome do mesmo edifício que existia aqui nesse lote. Existia? Não teve nem curiosidade de saber o que era? Não. Essa é minha irmã. Todo mundo saiu de lá, menos a senhora. Se a senhora pensar direitinho, a senhora está sendo egoísta.